Ui, ó. Subiu, pai? Vou passando embaixo, ó. Tomou susto, né? Eu tomei, Vitor. Eu pensei que não ia mais pegar, que o vento empurrou o barco para cima do peixe. Aí eu pensei, ó, Vitor, aqui, ó. Aqui tudo é bom, Vitor. Aqui esse galho aqui, ó. No stick 80. Bonitinho pra vir, hein? A maré agora... A maré é o seguinte. Tá saindo da lua de quarto. Ela deu o primeiro tranco, né? Então esse primeiro tranco ainda é forte, mas daqui a pouco ela vai perder força. Então a hora que perder força é a hora de pegar o peixe. Então roubá-lo, não dá pra gente pescar a hora que a gente quer, tem que pescar a hora que a maré permite, né? É muito importante observar a lua, a maré, para programar a pescaria de acordo com a corrida d'água, tá? Hoje você vê, a gente tá sem guia, se virando por conta própria, mas tem que se virar. Aí, ó. Olha o Vitor acabou de pegar, aí, ó. Aí. Cara de pau. Olha lá. Aí, Vitor. É um cara de pau. Cara de pau. Tá facinho, pegou na cara até a traseira. Aí facilita bastante, né, Vitor? Facilita, ó. Só virar aqui, já sai. Olha só, pessoal. Pesco aqui bastante tempo, aqui, Iguape, com os guias, né? Mas eu não vejo ninguém pescando exatamente nesse ponto, tá? Por que eu estou pensando aqui se ninguém pesca? Porque eu pesco fazendo a leitura da força d'água. Vocês estão vendo essa curva? Aqui é a coroa do sapo. Eu estou na parte de cima, né? O que é parte de cima? Eu estou pegando a barra, o mar como referência, né? Eu estou pegando a parte de cima da coroa do sapo. E essa curva mais aberta para fora, lá para dentro... a força d'água não consegue atingir, ela fica um remanso, né? E aqui, no final, como a curva é mais côncava assim, né, saído para o rio, então tem a força d'água, então tem chance de ter peixe. Vocês viram aí, saíram 2 peixes já, né? É super interessante fazer, então, a pesquisa do robalo em função da força da maré. E é o seguinte, quanto mais alto for a maré, a corrida vai aproximando mais para a beirada. Então, isso conta também. Então daqui, 1 hora mais ou menos, essa força vai estar mais lá para a beirada e aí vai estar melhor do que agora. Mas, para o momento, você vê aqui como o Iguape tem bastante peixe, para o momento ainda pega os peixes. Nossa, que pancada que deu! É mesmo, Vitor? Eu acho que é pevão. Nossa, ele subiu com tudo. Que susto que dei. Olha. Não é flecha, não? É peba. Peba. Aquela pancada seca. Boa, Vitor. Legal, né? Olha. Uma Bora Plus 10. Bem provocante, né, Vitor? Nossa. Aí, Vitor, caprichado, hein? Ó. Bora Plus. Agora eu vou fazer a soltura dele. Vou voltar pra cá, pra vocês verem. Vamos lá, roubalinho. Pevinha. E que pancada que ele deu na Bora Plus. Não deve ter pego a pancada, mas tá na minha memória isso daí. O robalo pega por sucção, então ela vem na superfície, na catimbada, vem por baixo. Puf, dá aquela sugada e aí já era a boca. A isca vai parar lá dentro da boca dele. Legal, né, Vitor? Legal. Você viu? Nossa! Rapaz, vai! Pessoal, olha. Acabei de pegar um peixe, não quero que o barco saia daqui, então agora acionei o âncora, pronto, o barco não vai sair daqui. Mas que robalo xerido. Mas olha, do lado do barco, olha. Nossa Senhora. Dá uma balançadinha só aí, ó, já foi. Aí. Pegou, vem? Olha. Ó. Rapaz, olha aí. Nossa, muito legal. Olha que peba bonito, velho. Oh, mas valeu, valeu. Bem devagar. Precisa de coador? Precisa não? É pequenininho. Não é não, Vitor. É sim. Bonzinho, ó. Aí. Aí. Vou deixar assim, vou deixar o coador embaixo, só pra não enroscar a garateia. Levinha. Tem maiores, né, pai? Tem bem maiores. Ó, esse daqui é normal, né? Esse aqui é pequeno aqui. E já foi. Agora, vocês acham que o Vitor trabalhou bastante? Olha aqui a camisa do Vitor aqui, ó. O cabo da vara aqui, olha. Então trabalha isso. O boot da vara, olha, ó. A tampa de trás do cabo da vara, ó. O seu tá assim? Né, Vitor? Meu não. Ó. Só tem uma marquinha aqui, ó. Pescou menos, então. Bom, pescar, acho que pescamos igual, né? Posso ter pego menos. Acho que não. Nossa, subiu assim, ó. Veio por trás assim, ó. Eu vi ele. Que pancada que deu. Eu acho que ele se assustou com a pancada. Eu vi ele subindo assim, ó. Aí ficou ele. Foi devagar assim. Peva, né? Ó, passou embaixo. Escapou. Ih, tô sem minha touca. Tô sem minha touca. Parei pra almoçar, tirei a touca. Vou colocar minha touca. Olha que peba bonito. Ó, oh, mãe. Olha. Aí, ó. Saca, peguei, saca, peguei lá. Olha o que eu peguei lá na beirada. Olha lá. É louco, né? Eu quero pegar a galopa. É, bem, tá vendo, ó? Já dá pra oferecer aí pros nossos fãs da família Nakamura, né? Aí, ó. Bonitinho o pé, hein? Vamos lá? Isso. Tá na água. Essa pescaria, pessoal, é em homenagem ao Natal. Muito legal, né? É a família Nakamura pescando pra vocês. Aí, ó. Vitor pegou. Olha que pé bonito. Nossa! Precisa de coador, Vitor? Sei não. Olha, bonito o pé, hein? Nossa! Olha! Ai, mas já valeu! Nossa, lindo peba! Tá valendo, né? Lindo! Nossa senhora! Tá valendo! Enrosquei minha isca ali na beiradinha ali, ó. Acontece! É uma Bora Plus 10. Eu vou encostar lá. E daqui nós vamos lá pra barra, tentar na barra de lá, tá bom? Então, encostada lá vai ser somente para tirar a isca. Partiu! Ele pescou tudo, cara. Como pode isso? Eu nunca vi isso acontecer. Uma isca, tudo bem. Mas eu duas na mesma puxada. Como que pode? Nossa senhora, o pessoal pesca do barranco aí, ó, vem perdendo. Não, mas normalmente perde em lugares diferentes, né? É, verdade. Mas tá no mesmo enrosco, né? Como pode isso? Aí, capricha, Vitor. Peva. Ui, a peva bonita, hein? Tamanho do peva. Deixa eu te ajudar, Vitor. Peva bonito. Ui, o tamanho do peva. Nossa. Uou. Vitor, esse merece um. Uai! É isso aí! Que surpresa, né, pai? Nossa senhora, que tá lindo. Difícil a pescaria, mas olha que peva bonito. Lindo, lindo. Olha. Rapaz, que pevão. Aí. Aí, Vitor. Obrigado, pai. Ó. Uhul. Dá o celular, pevão. Vou tirar uma foto aqui, sua. Olha que peva bonito. Vitor. Muito esforço, pai, que não tá fácil não, né? Não tá não, tá difícil o peixe. Deixa eu soltar. Estamos vendo essa maré vazando, aqui. Mas está na lua de quarto, a maré ela é uma maré enganosa, ela vaza muito por cima e por baixo muito pouco e o peixe fica muito manhoso, né? Mas tá aí, ó. Aí, Vitor. Legal. Ó, pessoal, olha aí, ó. Pra vocês aí, esse vídeo é pra... Todo mundo tem Natal muito legal e o ano que vem muitos peixes. Vem pra cá, dona Valéria, né? E ano que vem muitos peixes aí pra todo mundo, hein? Isso aí. Né, Vitor? Né? Bom, vamos aproveitar? Vamos ficando por aqui? Vamos ficando por aqui, né? Pessoal, deixa um super like pra gente. Não esquece de se inscrever no canal, tá bom? E compartilhe com seus amigos. Então, um Feliz Natal pra todo mundo aí. Um grande abraço. Posso falar? Valeu. Pode. O Renan, a Adriana e o Henry também estão desejando a todos muita saúde, muita paz, um ano cheio de alegrias, tá? Bem lembrado, hein, Lê? Eles não estão aqui, mas estão lá, né? É, com certeza. É. O Zaca também. O Zaca também, ó. Também. Zaca aí, Zaca. Balança a câmera, Zaca. Aí. Zaca que tá fazendo esse mais bacana pra gente aí. Então, Feliz Natal pra todo mundo. Valeu, pessoal.